Olá, seja bem-vindo, seja bem-vinda, aqui é Milton Viterbo. Nesse vídeo eu vou compartilhar com você conhecimento sobre a lei da atração e o poder magnético da mente humana. Se você ainda não é inscrito no canal, inscreva-se e ative o sininho. E já deixa um like nesse vídeo para que ele seja recomendado para mais pessoas. Charles Hanel, autor de O Sistema da Chave Mestra, dizia: as vibrações das forças mentais são as mais sutis e, consequentemente, as mais poderosas que existem. Você já percebeu que algumas pessoas parecem atrair com relativa facilidade todas as coisas boas da vida, como se fossem um imã poderoso? Não estou falando em conseguir as coisas de modo passivo, sem mexer um dedo, mas sim de atrair pessoas, circunstâncias e oportunidades que possibilitem trabalhar na realização de seus sonhos e desejos. Em nossa sociedade atual, é cada vez maior o número de pessoas que estão insatisfeitas no campo pessoal e profissional. Mas você já reparou que, apesar disso, algumas pessoas parecem ter uma vida de cinema, com saúde, um casamento feliz, abundância financeira e sucesso? Você já notou que muitas vezes acontece de duas pessoas nascerem e crescerem no mesmo bairro, estudarem na mesma escola, estarem sujeitas ao mesmo futuro, entretanto, uma se torna próspera e bem-sucedida, e a outra sofre com dificuldades diárias para sobreviver? Qual o segredo das pessoas que conseguem atrair todas as coisas boas que a vida pode proporcionar? Por que duas pessoas que foram submetidas às mesmas condições podem ter destinos diferentes? A diferença entre uma pessoa ser bem-sucedida e outra não está simplesmente na mente. Nossa mente cria e atrai nossa realidade. Tudo que existe no mundo foi criado antes na mente. Pense nos grandes inventores da humanidade: Leonardo da Vinci, Thomas Edison e Santos Dumont, por exemplo. Suas criações surgiram de suas mentes. Os grandes inventores são a prova de que a mente humana é capaz de atrair e realizar feitos maravilhosos. Através de suas mentes, eles atraíram as pessoas, circunstâncias e ferramentas que precisavam para transformarem suas ideias em realizações. Você pode estar pensando: mas esses inventores que você citou foram grandes gênios da humanidade. Com certeza, mas isso não invalida o fato de que qualquer realização começa na mente. Quando um confeiteiro ou confeiteira faz um lindo bolo, o bolo existiu primeiro na mente dele ou dela. Quando um lojista abre uma loja e consegue atrair uma clientela fiel, essa realização aconteceu primeiro na mente dele. As realizações podem ser consideradas grandes ou pequenas, dependendo de quem as observa. Contudo, não há dúvidas de que todas as realizações começam na mente. Vemos diariamente algumas pessoas realizarem feitos que sabemos que nem todas as outras pessoas realizarão. O fato é que, no decorrer da vida, algumas pessoas desenvolveram uma mente magnética e outras não. Agora note que eu disse desenvolveram. Sim, elas desenvolveram. Algumas nasceram com um certo dom. Entretanto, a maioria desenvolveu sua mente até ela se tornar uma mente poderosa magnética. A mente poderosa magnética é aquela que atrai exatamente aquilo que a pessoa deseja atrair. E você desenvolve esta mente magnética a partir do momento em que desenvolve sua habilidade de ativar conscientemente a lei da atração. A lei da atração é a lei que coordena e possibilita todos os acontecimentos e circunstâncias do universo. É a lei que podemos usar para atrair tudo o que desejamos na vida. Independente de usarmos ou não, a lei da atração comanda todos os acontecimentos, bons ou ruins, que acontecem em nossa vida.
tudo que atraímos passou pela nossa mente antes. Sempre que focamos nossa atenção em alguma coisa, seja por desejarmos ou por temermos, estaremos atraindo esta coisa para a nossa vida. Pensamos o dia todo, então estamos todos sujeitos à lei da atração, 24 horas por dia. A boa notícia é que existe um método para pensar da maneira correta e então atrair somente o que realmente irá nos beneficiar. Geralmente as pessoas negligenciam seus pensamentos porque não têm consciência do poder que eles exercem em suas vidas. E é por isso que a maioria das pessoas não consegue criar o destino que deseja. Ao aprender a liderar seus pensamentos, você passa a liderar seu destino. Estou falando em destino, mas por favor, não pense por um minuto que a lei da atração é algo puramente espiritual ou místico. Ela é uma lei universal. A lei da atração fascinou e foi usada por gênios da ciência como Albert Einstein e lendários homens de negócios como Henry Ford. Grandes autores do desenvolvimento pessoal como Napoleon Hill, Tony Robbins, T. Harv Eker e muitos outros já a citaram em seus livros e cursos. O que antes era conhecido apenas por pessoas interessadas em desenvolvimento pessoal, geralmente empresários e homens de negócios, ganhou uma nova dimensão quando personalidades de sucesso e influência como Will Smith, Oprah Winfrey, Jim Carrey, entre outros, começaram a revelar ao mundo que utilizaram a lei da atração para suas realizações. No mundo atual, onde há constantes mudanças na economia global, é completamente impossível uma pessoa ter uma vida plena e próspera sem conhecer e aplicar a lei da atração. Por esta razão, eu quero compartilhar com você um maravilhoso estudo. Para você entender de uma maneira fácil todos os conceitos que cercam a compreensão e a aplicação desta lei vital. Ao aplicar as simples técnicas deste material, você desenvolverá uma poderosa mente magnética e atrairá tudo o que deseja para sua vida. Imagine usar a sua mente para atrair uma vida próspera e sem preocupações financeiras. Plena saúde, habilidade de alcançar qualquer meta que você deseja em sua vida, habilidade para se tornar o que você desejar, habilidade de realizar sonhos que antes pareciam impossíveis, todo o sucesso que você deseja, habilidade para atrair sua alma gêmea e um relacionamento feliz, habilidade para transformar qualquer dificuldade financeira em oportunidades, uma infinita fonte de sabedoria para tomar as decisões corretas que atrairão mais bênçãos em sua vida. A habilidade de manifestar saúde em todos os aspectos da sua existência, não só saúde física, mas também espiritual. Satisfação e felicidade diária, fazendo tudo o que deseja fazer, na hora em que deseja fazer. Pois bem, você já deu o primeiro passo para conquistar o que deseja simplesmente ao pensar nestas coisas. Lembre-se que tudo começa em sua mente e através deste material você aprenderá a desenvolver uma poderosa mente magnética e atrairá infinitas bênçãos para a sua vida. Este é um dos materiais mais incríveis sobre a lei da atração e vou compartilhar um estudo com você para que você possa, de uma vez por todas, usar a lei da atração e o poder criativo da sua mente para criar a vida que deseja. Nele você terá conhecimento e técnicas que te guiarão claramente a alcançar uma vida organizada, próspera e feliz. Prepare-se para uma poderosa transformação em sua vida. Nos próximos dias você será inserido num caminho esclarecedor que poderá levar você ao que sempre sonhou, mas que nunca soube como chegar lá. Eu vou despertar o poder magnético da sua mente e desmistificar a lei da atração da forma mais clara possível. E como este material está organizado? Serão 6 módulos. Número 1.
entendendo o poder magnético da sua mente. 2. Usando a lei universal da atração em seu favor. 3. Construindo o seu novo caminho. 4. Manifestando sua nova vida. 5. Potencializando o seu poder de atração. E 6. As três regras para atrair tudo o que deseja. Se você quiser fazer parte desse estudo aprofundado e esclarecedor sobre a lei da atração e o poder magnético da sua mente, clique no botão aqui abaixo ou no link e faça parte junto comigo desse estudo maravilhoso que irá transformar todos os seus resultados de vida. É claro, se você aplicar. Bem, essa é a mensagem de hoje. Se ela fez sentido para você, deixa aqui o seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho para receber todos os vídeos automaticamente. Aqui é Milton Viterbo. Muito obrigado pela tua visita. Um grande abraço e eu te espero dentro do treinamento.